Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês como é que a gente está aqui em Shenyang, que tá muito frio e nevou bastante esses dias, ó. Vou mostrar aqui. Depois eu vou mostrar melhor pra vocês. A gente tá chegando aqui naquele parque que a gente sempre vinha pra ver como que tá aqui. Então eu decidi mostrar pra vocês. Olha pessoal, que bonito que tá aqui atrás, ó, tudo branquinho. Vou mostrar pra vocês com a câmera frontal. Eu tô com esse casaco, gente, porque tá muito frio e eu tô sem luva. E tá muito difícil de ficar com as mãos de fora, por isso que eu não tô gravando muito, mas eu vou mostrar pra vocês a minha visão aqui agora. Olha que lindo. Essa é a minha visão. E é engraçado, gente, quando a gente tá com muito frio, parece que a gente fica um pouco ofegante. Aqui, Bruna, dá um oi pro meu vídeo. Oi, beleza? Tá frio demais. Ele foi bem direto. Deixa eu mostrar ali em cima pra vocês verem. Eu vou mostrar bem rapidinho, porque minhas mãos, gente, tá doendo demais. Tá muito frio. Olha ali. O rio tá congelado. Aqui é aquele lugar que eu vinha pra correr. E olha como que tá. Agora eu vou desligar porque minhas mãos tá pedrada. Depois, se der, eu mostro mais um pouquinho. Não, gente, olha só que bonito do pôr do sol. Olha que lindo. Tá muito bonito. E pessoalmente, tá muito mais bonito ainda. O rio tá aqui do lado. E lá tá o pôr do sol. Aqui para trás não tem nada. Vamos lá para perto do Bruno. Enquanto eu não chego lá perto dele, eu vou guardar o celular, porque, como eu já disse, a minha mão dói muito. E aí? Bonito, mas muito frio. Muito frio, né? Muito, muito frio. Olha, gente, o rio. Ali é a cidade. De cá é o outro lado da cidade. E é isso. Vamos pra lá ver o que que ele vai olhar agora. Olha pra vocês verem, pessoal. Aqui é uma represa. É o rio, né? Que tem uma represa. Ali tem umas quedas da água. Eles tinham fechado essa represa. Não tinha quase nada de água nela. E na verdade, eu acho que ela tá fechada. Ou não? Não sei. Parece que ela tá um pouquinho fechada. Porque eu acho que esse rio é um pouquinho mais alto, mas tudo bem. Aí ali tá o outro lado da cidade. E é isso. É isso que tem por hoje. Olha, gente. É muito bonito. Muito bonito mesmo. Mas é muito frio também. Vale a pena? Vale, pela experiência, sabia? Porque é muito legal. Agora a gente vai voltar para casa.